Bom dia, bom dia, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso Café com André. Bom dia para você que está no YouTube, bom dia para você que está no Instagram. Seja muito, muito bem-vindo aqui, muito bem-vindo. Você que está com, sempre comigo aqui diariamente, quero dar as boas-vindas né, para quem está chegando aqui também. Olha, quero dar as boas-vindas a você que está sempre comigo, porque eu sei que você está aí presente, participando. Agradeço as suas orações, agradeço o seu carinho. Você que também está chegando aqui, muito, muito bom dia. Eu espero poder contribuir com sua vida e com a vida da sua família. Estamos juntos aqui para nos fortalecermos, para enfrentar o desafio da dependência química. E aproveitando você que está aí né, comigo agora, já, já pega esse link, vai compartilhar. Você que está no Instagram, manda um aviãozinho para outras pessoas, chame outras pessoas, compartilhe também com outras pessoas para estarmos juntos aqui no nosso café com André. Hoje nós vamos falar de um tema que é muito recorrente na vivência com o um dependente químico, que é a questão da manipulação. Ela acontece meio que constantemente na vida do dependente e dessa forma a família fica cada vez mais ali, né, perdida em lidar com toda essa dinâmica e principalmente, né, envolvida com todo esse problema. Antes de nós falarmos sobre o nosso tema, eu quero aqui fazer para você e relembrar a você também, tá bom? O nosso convite amanhã, nós vamos estar juntos aqui no YouTube, tá bom? À 19h30, horário de Brasília, numa live que nós vamos falar, né? Sobre como superar as recaídas, tá? Como nós vamos lidar com as recaídas. Então, é importante que você, né? esteja participando, a minha equipe vai estar, inclusive compartilhando aqui, sabe o que? O grupo do WhatsApp, tá bom? Por quê? dentro do grupo do WhatsApp você participa do café e você né, recebe lá o link do nosso café e o link da nossa live de amanhã, tá bom? Então entre no grupo, vai estar aqui nos comentários, vai estar abaixo deste vídeo. Você que está no Instagram, mande um direct, coloque uma mensagem assim: live, né? É, recaídas, coloca, quero participar da live, só coloca aí que minha equipe vai responder você para que você possa estar né, também aí conosco é, na live amanhã às 19h30, superando as recaídas na Dependência Química. E aproveitando aí, já pega o seu caderno, sua caneta, seu bloquinho de anotação, para a gente colocar aí, ó, aviso, amanhã, live, né, de superação das recaídas. Amanhã eu, né? Precisa estar presente. Anote no seu caderno também tudo aquilo que você precisa colocar em prática, as ações, as suas cinco principais atividades do seu dia, tá? Incluindo você, que é a principal atividade. Você é importante, você tem valor. E anote tudo que faz sentido também. Anote tudo aquilo que você precisa agir e, claro, entendendo de que. As suas ações são para mudar, é para ajudar a pessoa que você ama. Eu sei que você está aqui porque você deseja ajudar a pessoa que você ama, mas você também precisa se cuidar. Você precisa né, se fortalecer, se preparar. Famílias preparadas são famílias que conseguem mudar a história delas, a história da vida da sua família. Eu sei que é uma dinâmica complicada, eu sei que é algo que acontece diariamente nos tormenta nos tira às vezes do trilho tá mas é importante né estarmos preparados então não deixe de fazer isso e aproveitando agora este momento você que está aí que está chegando aqui você que está aqui nos acompanhando pelo Instagram talvez você já siga né, o meu perfil ou você não siga ou você ainda que está no YouTube não se inscreveu aqui no nosso canal venha fazer isso você que está pelo YouTube Clique no sininho vermelho que está aqui do lado, você que está assistindo pela televisão, pelo seu computador ou pelo seu tablet, tá? Se você estiver assistindo aí pelo seu celular, pegue e feche os comentários, clique no sininho, se inscreva gratuitamente, ative as notificações, tá? Assim você vai participar do Café com o André sempre de segunda a sexta, das 8 às 8h40 da manhã. Você que está aqui pelo Instagram, se você está conhecendo essa live aí por alguma razão, Ainda não está seguindo o perfil, siga o perfil. E aproveite, né vamos fazer aqui um gesto de bondade, uma ação de bondade, que é o fato de você poder compartilhar, enviar. Manda aí um aviãozinho para quem está no Instagram, compartilhe o link dessa live, porque dessa forma também você consegue ajudar outras pessoas. E além disso, o nosso curtida, o né? nosso joinha, o nosso like, nossa curtida, que é tão importante. É, nesse movimento de transformação familiar. Enquanto você faz isso daí, vou tomar um, uma água aqui e nós vamos falar sobre o nosso tema de hoje. Eu quero também aqui reforçar com vocês, você que já está aí comigo, talvez já, as pessoas que estão acostumadas já sabem que é hora da gente pegar o nosso café, pegar o chimarrão, né, os chimas, é hora de pegar aquele chazinho de alecrim, de erva doce, camomila, melissa, aquele chocolate quente, o tereré, né? Pegar o guaraná ralado, o pessoal do Centro-Oeste gosta muito. O café com leite, aquele suco refrescante. E claro, o nosso cafezinho. Vamos todos aqui tomar um café? Vamos juntos? Vamos lá. Hoje eu quero falar de algo que acontece bastante, e é uma pergunta é um tema que vocês colocaram, né, é, para que a gente pudesse trazer aqui como um, algo de melhorar, né, é, o café com a participação de vocês. Lembrando, inclusive, quem está no grupo do Café com André, nos grupos do WhatsApp, tá? Você tem a oportunidade de indicar temas para o café, e você também tem a oportunidade de. Escrever a sua história para o quadro das histórias da vida real, qual eu faço interpretação, faço uma avaliação e dessa forma eu trago orientações. Hoje nós vamos falar como evitar a manipulação do dependente antes que ele me manipule. Aí vem uma, dois pontos importantes que eu quero aqui destacar com vocês. Primeiro ponto, o dependente químico tem como característica do seu comportamento a manipulação tem como característica o comportamento dele de ter né é, a garantia de algo para a própria vida seja próprio estilo de vida ou a manutenção do seu uso de substância a manipulação é claro é recheada de mentiras de intriga tá e para que gere também conflitos. André, como que eu devo evitar a manipulação? Primeiro passo é, você precisa ter clareza de que você é uma pessoa vulnerável né? e se pode se tornar fragilizada na manipulação do dependente. André, por que, que eu sou vulnerável? Por que, que eu posso ser frágil para a manipulação do dependente? O que, que acontece? Você precisa enxergar que o seu estado emocional nessa relação está comprometido. A forma que você está vivendo a relação com a pessoa dependente de química está comprometido. Porque você enxerga de uma maneira exagerada tudo o que vem do dependente. Você acha que tudo vai ser uma tragédia, você acha que tudo vai piorar de uma hora para outra. Você acredita que ele vai morrer a cada noite que fica fora, você acha que ele vai se envolver com tráfico, com um crime. Então você olha de forma exagerada tudo que ele vive e tudo aquilo que ele, né, pessoa dependente de química fala. E só que existe uma questão. Por que que você enxerga exageradamente? Porque você tem uma característica como pessoa de ser codependente, então a sua vida está em função do dependente químico e claro que você vai sofrer com a manipulação porque se sua vida está dependente de outra pessoa, se você que está né, vivendo ali diariamente com um dependente químico, entrega as suas emoções, entrega o seu pensamento a sua visão de vida né, na mão do dependente químico, você vai enxergar e lidar de uma forma exagerada com as situações e com as falas da pessoa dependente química. Então, você precisa parar de ser assim. Você precisa se cuidar, se tratar, você precisa aprender, né, para que você esteja preparada para lidar com essas situações. Você precisa praticar, né? Aquilo que você aprende, você precisa persistir. Como eu costumo dizer, o APP da recuperação, familiar, inclusive. O aprendizado ele é constante e, dentro do aprendizado, você consegue enxergar o movimento do dependente químico. Então, como evitar a manipulação? Você aprender a enxergar de uma forma diferente, de um outro ponto de vista... Aquilo que está acontecendo com a pessoa dependente química e aquilo que realmente ele está nos trazendo, o que ela está nos trazendo. Então diz que você precisa cuidar emocionalmente de você. Diz que você precisa fazer realmente um desligamento emocional. E as pessoas às vezes confundem que desligamento emocional é que você precisa ser uma pessoa egoísta. Não. Você precisa aprender a enxergar que existe um movimento. Uma repetição de comportamento do dependente, ele traz histórias onde mexe emocionalmente com você, onde te deixa mal, onde te deixa incomodada, onde você se sente às vezes, né, culpada e com remorso. Você precisa desligar emocionalmente e não acreditando que você se tornou uma pessoa ruim. Não, porque aquilo te afeta, te atormenta, mexe com você. De uma forma tão intensa que você às vezes não sabe como reagir. E por isso que você acaba caindo na manipulação do dependente. Entenda: as pessoas que manipulam, elas manipulam porque elas têm um interesse. E o interesse não tem nada a ver com aquilo que elas estão dizendo, às vezes. Então, é porque você me ama, é porque você deveria cuidar de mim. É porque você fez um compromisso comigo, é porque você é minha mãe, porque você é meu pai, você aliou-se comigo num casamento, você tá namorando comigo. Então, eu te coloco uma responsabilidade do que não deveria ser sua, e sim para mim, como dependente de químico, como uma pessoa dependente de química, e eu te cobro. E essa cobrança é emocional. Então a manipulação ela também serve para ganhos, atrás dessa questão da cobrança emocional, daquilo que eu quero viver, daquilo que eu quero te cobrar e às vezes até vingar de você, porque eu acho que você deve alguma coisa para mim. A manipulação em campo, né, por exemplo, profissionais ou né, é, das áreas executivas, são manipulações para que a pessoa consiga fechar determinados negócios. Quando o dependente químico né, tem como uma característica, e a manipulação é não somente a culpa, não somente o conflito, a discussão, mas também se colocar como vítima da vida, vítima da família, vítima do relacionamento. A manipulação serve para ter um lugar, um papel de coitadinho, de pobre pessoa que vive na vida. Então, eu. Ganho o que com isso? A manipulação serve para ser bonzinho, né? E o bonzinho ele quer ser visto como coitadinho. E o coitadinho, né? Vai ter ganhos. Então, às vezes nós precisamos nos preparar, porque o dependente químico, pessoa dependente química, vai querer nos convencer que estamos devendo algo a eles. Isso não é verdade. Pare para pensar. Tudo o que você já fez para ajudar o dependente químico, o que ele está fazendo por si só? Porque se ele está te cobrando ainda do passado, ele está te cobrando algo para te deixar culpada. Para deixar você culpado. Se você está vivendo né, em prol de atender as necessidades, desejos do dependente químico, você está perdendo a oportunidade de mudar a situação porque você está se ocupando cada vez mais dos problemas que o dependente faz. É verdade, né? Ontem nós tivemos o nosso programa Superação com o Amor, o nosso encontro semanal. Sempre às segundas-feiras, eu faço o um encontro no Superação com o Amor, que é um programa de grupo, né, de famílias, a qual tem lá conteúdos prontos, gravados, preparados para a família, né, para lidar com a dependência química nós falamos ontem sobre o princípio nono, que é o princípio de reparação. E dentro de alguns casos que nós estávamos acompanhando ontem, conversando, estava ali orientando, tem esse fator da manipulação. Tem um fator inclusive de que a família, ela acaba vivendo situações que ela não se apercebe, ela não consegue notar, né, que o dependente químico está ali cada vez mais, né, ganhando espaço na vida da família. E quando eu ganho espaço no meu comportamento inadequado, de dependente, eu estou piorando o meu quadro e a família está cada vez mais adoecendo. A manipulação nos mostra que a pessoa tem uma dificuldade, um problema comportamental. Só que o pior disso é que nós nos tornamos vítimas, nos tornamos, de fato, presas, que caímos na armadilha do dependente químico por isso que nós tornamos pessoas fragilizadas. Pessoas que estão suscetíveis, passíveis de cair na manipulação. Então, como você deve evitar? Como você deve realmente encarar e lidar com essa situação? Você deve aprender a fazer diferente, principalmente cuidar do seu emocional. É praticamente impossível que alguém comece, né? a estabelecer uma relação melhor, mais adequada né, com o dependente químico sem, de fato, se cuidar emocionalmente. E aqui vem um princípio de equilíbrio. O que é esse princípio de equilíbrio, André? Se você quer ajudar uma pessoa que você ama, você precisa estar bem. Não adianta você querer ajudar uma pessoa que você ama e você estando mal, no desespero, fragilizada. Vulnerável, tá? Não adianta você estar adoentada emocionalmente e você consegue, de alguma forma, achar que ainda você tem que fazer tudo para o outro, ainda você tem que resolver tudo para o outro, e na verdade você precisa se manter firme, né? Você precisa cuidar dos seus sentimentos, das suas emoções, cuidar dos seus pensamentos. E principalmente saber qual é a sua responsabilidade com o um dependente. O dependente não assume responsabilidade, não quer ter compromisso, quer que você carregue ele ou ela nas costas, quer que você dê conforto e ainda dê condições para ele manter o próprio comportamento de menos esforço, de ganhar algo com pouco esforço, de ter uma curtição ter um momento de se divertir, não assumir compromissos, não preciso ter responsabilidade, não preciso preocupar com a vida, com as coisas que vão ser para mim da vida. Tem alguém que se preocupa por mim. Isso é característica de um comportamento de dependência. Só que a família não pode se tornar presa, vítima, não pode se tornar uma presa fácil da manipulação. Então, se você quer evitar o primeiro ponto é você se cuidar e se cuidar é, de fato, né, tratar do seu emocional, é desligar o seu emocional. E outro ponto importante é você se preparar e preparar significa aprender, aprender a fazer a leitura do movimento do dependente para que você não caia mais nessa mesma história ou no mesmo movimento, porque sabe que o que muda nas histórias é que eles colocam novos fatores na história. Eles colocam outros ingredientes ali na história, tá? Mas no final das contas, eles estão fazendo a mesma coisa. Qual é a finalidade? Eu quero algo que eu desejo. Por que, que o dependente tem dificuldade de se ter empatia, né, com o outro? Porque ele está sempre na grande parte das vezes atendendo a si mesmo, até sendo uma doença às vezes. Do egoísmo, porque eu penso primeiro em mim do que pensar nos outros. Isso deveria ser um equilíbrio, né? no sentido de que nós precisamos olhar para nós e depois olhar para os outros. Só que o dependente químico, ele, em grande parte, está olhando mais para ele do que está em volta dele. E ele se sente injustiçado se sente uma pessoa que deveria né, e merecia, por exemplo. Né? Mais atenção do que é devida. Que deve cobrar, que tem direito de julgar, direito de apontar o dedo na vida das pessoas. Não. Nós não temos que fazer isso. A vida não é justa, a vida realmente nos traz problemas, nos traz situações adversas, e se a gente querer toda hora ficar brigando, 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 a vida só vai se tornar conflito. Então, se você está cuidando emocionalmente de você, se preparando, desligando emocionalmente, e você está se preparando, você consegue né, ver as manipulações, você consegue com que isso não chegue até você. Porque senão você vai se tornar uma presa fácil, vulnerável, fragilizada. E com certeza você vai cair de novo né, nas manipulações, e você vai fazer além do que deveria fazer. E isso é triste, porque faz com que você sofra. Faz com que o dependente não mude o comportamento e faz com que as coisas cada vez mais piorem. Porque a doença da dependência química ela é progressiva. Então, ela não tem uma parada se não for por mudança de comportamento e se não for pela parada do uso da substância. Do contrário, ela é progressiva. Ela vai avançando, avançando, tirando a dignidade da pessoa dependente. Tirando né também a própria saúde da família né, levando um desastre geral e às vezes você está tão conformada ou tão acostumada com este ritmo que você não percebe mais o quanto você já está passando todos os limites então um terceiro ponto que eu quero destacar que é como evitar a manipulação é o fato de que você precisa né, ter uma relação com limites. E os limites dóem muito mais em quem aplica inicialmente do que quem recebe. Só que você precisa estar atento, precisa estar atenta à seguinte condição: quando você começa a estabelecer limites, quando você começa a estabelecer uma nova relação com a pessoa dependente de química, ela, ele, vão tentar mostrar para você que está pior. Para que você desista da sua nova atitude, para que você desista do seu posicionamento para que você pare de fazer aquilo que você está fazendo. Não é porque você está errado, não é porque você está errada, é porque eles querem com que você desista daquilo que é certo que você está fazendo. Então, para lidar com a manipulação, você precisa cuidar de você, desligando o seu emocional. Você precisa aprender, a se preparar, colocar em prática e você precisa estabelecer uma relação de limite. Você precisa estabelecer uma relação a qual você entende que o seu papel né, precisa, de fato, viver uma vida com mais equilíbrio, uma vida a qual você não vai permitir, não vai tolerar, não vai aceitar o comportamento dele ou dela da forma que está. E isso é difícil, porque quando você muda a sua posição, naturalmente você está mudando o que está ao seu redor. O exemplo que eu dou disso é o seguinte: pense o seguinte. Oh, pensa a seguinte situação eu estou aqui se eu avanço um pouco mais à frente eu tenho que empurrar o que está na minha frente se eu dou um passo se eu me movimento eu tenho que fazer movimentar as pessoas que está ao nosso redor e dessa forma como eu movimento quem está ao meu redor eu digo eu não estou mais parado eu não estou mais parado aceitando tudo o que você né? Tudo que você está me colocando, não aceito mais. Só que eu também estou dizendo: olha, daqui para frente agora, eu estou me movimentando diferente do seu controle. Eu também não vou seguir o que você quer, eu vou seguir o meu caminho, te mostrando o que é importante. Então, as pessoas que estão tá em volta vão precisar se movimentar. E aí, quando você abre mão de uma coisa chamada controle, porque quando você se movimenta, você não quer. Ter controle, você não precisa ter controle para onde a pessoa vai, porque você quer fazer isso. E você não precisa. Você precisa realmente mostrar que não é mais aquela pessoa que está aceitando, não está se cuidando e que você não mais estabelece limites. Então você começa a mostrar para as pessoas que você está mudando. André, isso funciona? Funciona. A sua mudança. Gera mudança nas pessoas. Não na mudança do jeito que você quer, porque você gasta muito tempo tentando convencer o dependente químico a mudar, em vez de mudar as suas ações. Desligamento emocional, aprender a se preparar para fazer mudanças e, de fato, estabelecer uma relação de limites. Mesmo que você comece a observar que a pessoa está querendo piorar, vai piorar para você desistir. Vai piorar para que você realmente pare né, de fazer o que você está fazendo. Então, eu quero aqui contar rapidamente uma analogia sobre isso. Quero fazer a analogia da sua casa que precisa ser reformada. Há muitos, muitos anos eu conto dessa forma porque é o seguinte: a casa, quando ela precisa de uma reforma, e você está dizendo, e você está entendendo, por exemplo. Você está lidando com uma pessoa dependente de química e os problemas estão cada vez mais difíceis. Está dizendo que precisa de uma reforma, precisa de uma mudança. Então a casa ela precisa ser feita a troca de uma janela. Você precisa, talvez, né, desmanchar o banheiro e refazer novamente. Você precisa né, trocar, talvez, o piso. Você precisa melhorar né, partes do telhado. É, melhorar partes do teto, né, da laje, você vai precisar, de fato, depois é, vir e trocar a pintura, porque vai estar tudo uma bagunça. E aí, o que, que acontece? Você pode fazer a reforma da sua casa morando nela ou, quando tem condições, fora dela. Só que, na grande parte, nós temos uma dificuldade, às vezes, nem sempre a gente consegue ter a possibilidade. De fazer uma reforma e estar fora da casa. Então, se você mora num apartamento, você mexe num cômodo e se esconde nos outros. Se você tá na sua casa, você mexe numa parte e tá com os outros. E você sabe que isso vira um caos. Mas não dá. Às vezes não tem condições de morar. Eu não vou pagar um hotel, não vou alugar um apartamento em outro lugar, uma outra casa, enquanto eu mexo com a minha casa. Então, você vai precisar se organizar, né? Para fazer essa mudança, essa reforma de pouco em pouco. E aquilo vira um caos. A poeira reina, o barulho, a cobrança do perdeiro. Daqui a pouco, é precisa de um eletricista. Quando não, o perdeiro faz a parte elétrica e faz a parte do encanamento. E aquilo vira uma bagunça. E aí você compra o material, era para ser entrega a gamassa junto com o piso e não veio. Aí você fala, eu vou ficar louco, vou ficar louca com tudo isso. Porque eu não aguento tanta bagunça. E aí, você está vivendo isso com o dependente. Você está tentando fazer uma... mudanças e aquilo vira uma confusão. Mas você quer que as coisas mudem. Você quer que sua casa fique bonita, fique reformada. E a pergunta é: se você está no meio da reforma e você está no meio dessa confusão toda, vai adiantar você parar? Vai adiantar você parar e deixar a sua casa sem terminar? Vai adiantar se você começa a fazer mudanças com o dependente químico e não segue? Não. Então você precisa terminar a reforma. Você precisa terminar as mudanças. Porque o resultado depois vai ficar muito mais bonito. E o que eu quero dizer com essa analogia? Você vai aplicar mudanças com o dependente químico, você vai agir diferente, você vai enxergar. Diferente, ele vai piorar o comportamento e você vai se manter firme, vai continuar avançando para que o resultado dessa mudança seja melhor. É que você não quer abrir mão né, do controle ou você, de fato, não quer começar a fazer a reforma, não quer fazer as mudanças. E é claro que você vai continuar sendo uma pessoa que toda vez que tem um contato com um dependente químico, você vai sempre ser uma pessoa manipulada ser uma pessoa que de fato, né, acaba cedendo aos desejos do dependente e não fazendo aquilo que é necessário. Você precisa ser uma pessoa que não atenda aos desejos e sim que seja uma pessoa que faz aquilo que é necessário. E o necessário às vezes é muito mais simples do que atender os desejos do outro. Então pare para avaliar isso, pense sobre isso, tá? Então é essa forma que você vai conseguir evitar as manipulações e não chegar, né? Em você a manipulação e você caia novamente, tá bom? Então, reforçando aqui, encerrando o nosso quadro de hoje, aqui o nosso tema de hoje, eu quero reforçar que amanhã nós vamos ter jornada dupla vamos ter o café da manhã, logo às 8 horas da manhã, e às 19h30, horário de Brasília, nós vamos ter uma live falando sobre a superação de recaídas, né? Porque eu sei que é um desafio para as famílias. É um desafio para o dependente químico. E dessa maneira, né? Nós vamos trazer conteúdos. Eu vou trazer ali de fato orientações para te ajudar né, a saber lidar com isso e superar as recaídas. Então, é, entre no grupo do WhatsApp do Café com André. Você que está pelo Instagram, mande mensagem por aqui, minha equipe vai responder para que você possa estar no grupo, tá bom? E venha participar do nosso café. E, claro, também nessa nossa super live. Lembrando que é 19h30 horário de Brasília, tá? Nós temos pessoas aqui de outras regiões que o horário é uma hora mais cedo tá bom então vamos reforçar aqui as nossas né, nossos movimentos nossas convicções de mudança vamos lá bater um papo vou aproveitar aqui pessoal do Instagram eu ainda não consigo falar com vocês aqui via comentários então se vocês quiserem fazer alguma pergunta tá em, interagindo comigo é preciso que você esteja aqui é, no YouTube que eu consigo, consigo ver os comentários tá bom As boas-vindas aqui é a Silvana. Muito bom dia, Silvana Rodrigues. Bom dia, juntos, somos mais forte. Hoje a minha pergunta é. Silvana, quero saber qual é a sua pergunta. Ainda não está aqui escrito para mim. Eu não sei se você escreveu muito longo e eles cortam aqui, tá? O YouTube. A Maria de Lourdes Galagem, muito bom dia, minha querida. Seja bem-vinda. A e feliz, ela está dizendo que vai assistir mais tarde. A nossa embaixadora da Sendade, ela é membro aqui do canal. Seja muito bem-vinda. Bom dia também para você. Rosângela Cristina Segato. Bom dia, doutor André. Paz e bem. Vamos tomar um cafezinho? Gostoso? ó. Tomar um golinho de café. Vamos? Ela diz... É, gratidão sempre. Juntos somos mais fortes. Só por hoje funciona. Sim. Maria Ferreira, minha querida aí da Paraíba. Embaixadora da serenidade. Um grande abraço para você, tá, Maria? Que Deus abençoe você e sua família. Bom dia, juntos somos mais fortes. Obrigado, doutor André, pelos ensinamentos. Estamos juntos. Terezinha Melo, nós tivemos ontem também no programa Superação com Amor. Um grande abraço para você, tá? Bom dia, que Deus abençoe o nosso dia. Amém. Kátia Veras, bom dia, Kátia, seja bem-vinda. É, bom dia, doutor André. A paz para todos nós. Amém. É a minha primeira conversa aqui, pois entrei ontem no grupo. Preciso conversar para ficar melhor. Obrigada. Kátia Veras, venha colocar aqui os seus comentários. Eu espero que aqui você possa também se sentir acolhida e receber aí as orientações para que eu possa te auxiliar aí no enfrentamento da dependência, tá bom? Estamos juntos aqui, né, a cada dia. Um grande abraço para você. A Helena Kerp, né, ela é aqui também do interior de São Paulo, está conosco aqui, muito bom dia. Bom dia, doutor André, juntos somos mais fortes. É possível o dependente de químico manipular psicóloga, médico, terapeuta da clínica? Depende, tá, Helena? Nem sempre. Hein? Talvez o pessoal da clínica está tentando fazer alternativas, buscar caminhos para ajudar o dependente, mas sempre são manipuláveis, tá? É muito difícil esse processo, eu acredito que seja mais difícil. Fátima Borges, minha querida, eu espero que você esteja bem, o Fernando também, um grande abraço para você, tá? Adelice Colasso, muito bom dia, embaixadora da Cerdade. Maria Santos, minha querida, bom dia. Sandra Regina, também muito bom dia. Herda Kivelli, minha querida, Kivali. Evelari, né? É, muito bom dia. Ela disse: Bom dia, doutor. André. estou lendo o um livro, bom demais. Em que a fase, né? É o risco do usuário chegar em óbito. Em que fase, né? Depende, tá, Éda Porque o que acontece? O dependente químico ele se põe a risco constantemente, tá? Constantemente. Então, claro que o uso né, excessivo é, isso, corre um risco maior. Mas, é, quando essa pessoa está em surto psicótico, quando ela arruma confusões, quando ela está usando desenfreadamente, ela está colocando, de fato, um risco à vida dela e outras pessoas, tá bom? E aí, ela está falando deste livro aqui, ó, que eu escrevi: Dependência Química, como né, lidar com o Dependente Químico na Família. Marise Matoso, minha querida embaixadora da Serindade de Curitiba, Miriam Santana, lá da Bahia, também embaixadora da Serindade. Jaci Silva, lá do Recife, também embaixadora da cidade. Sejam bem-vindas aqui, meninas. Estamos juntos aqui. A Mara Valéria, aqui de Campinas, região de Campinas. Muito bom dia, doutor André. E a todos, a batalha está difícil, mas juntos somos mais fortes. Estamos juntos, não é, Mara? A Clarice Oliveira. Muito bom dia, Clarice. Seja bem-vinda aqui. A Rosália Carvalho. Bom dia, doutor André. E equipe, juntos somos mais fortes. Lá de Teresina, Piauí, Rosália. Terra do calor. A Ivanir Terezinha, estivemos ontem também na Superação com o Amor. Muito bom dia, um grande abraço para você aí né, no Rio Grande do Sul. A Suzana Maria, Rio Grande do Sul não, Santa Catarina, Ivanir, estou confundindo. A Suzana Maria de Souza, muito bom dia. Valéria da Silva, muito bom dia. Lourdes Ferreira, como é que está você, Lourdes? Estamos tudo bem aí, como é que estão tá as coisas? Estou indo para o trabalho, bom dia. Ana Ruth aqui de Guarulhos, muito bom dia, seja bem-vinda. Maria Cristina, muito bom dia também. Ela diz: bom dia a todos, paz e luz para esses ensinamentos. Estamos juntos, amém, tá, Maria Cristina? Janete Nunes, minha querida, como é que está você e o seu filho? Né, parece que ele voltou de novo para a internação, você está firme. Né? Bom dia, Antônio André, Deus abençoe nesse dia com paz e saúde. Juntos somos mais fortes, amém, a todos nós, Janete. Cláudia Cristina, lá do Paraná também, muito, muito bom dia. Seja bem-vinda aqui, estamos juntos. Maria do Carmo Riz, embaixadora da serenidade aqui de São Paulo, muito bom dia, gratidão, estamos juntos. A Rosana Junqueira, muito bom dia, Denise Maria, lá de, de Goiás, bom dia, a Rosana Junqueira é de Minas, gente, seja muito bem-vinda. A Viviane 2, meu filho está preso, logo vai sair, tenho medo que será de nossas vidas. Viviane, você precisa estabelecer uma relação com o seu filho, você precisa estabelecer uma relação de limites com ele, tá? Porque senão, como que vai ser? Né? Como que vai ser esse processo, tá bom? Ana Lúcia Lansance, minha querida, muito bom dia. Obrigado, seus ensinamentos me ajudaram muito, mudei, sofri mudanças. Juntos somos mais fortes, sei que não acabou, mas vamos um dia de cada vez. É, é isso aí, Tamo juntos, tá, Ana Lúcia? A bem-vinda, Silva, muito bom dia. Francisca Aguiar, bom dia, Francisca, como é que está você? Meu filho está internado. Nesse período, o que a família deve fazer? Porque eu estou decidido a não aceitar a vida que ele estava vivendo. A família deve visitar, ser firme, deixar muito claro para ele, tá, Francisca? Que ele precisa cumprir o processo dele de tratamento, tá bom? Ele tem que fazer a parte dele, tem que fazer aquilo que é necessário. Tito Serra, meu querido, de Teresópolis. Ele diz assim, insistir, resistir, persistir e não desistir. É isso aí, Tito. Um grande abraço para você, fique com Deus. Maria Marinho lá de Manaus, muito bom dia, seja bem-vinda. Renata é Tamasco diz o seguinte: Que café é esse? assim que meu filho fez e faz comigo? Eu fiquei e estou doente com tudo que o senhor doutor está nos explicando. Né? Vou conseguir em me desligar. Sim, Renata, vai sim. Como então, diz, né? Esse café diz o que você está vivendo, né, Renata? Eu sei que não é fácil, mas estamos juntos aqui, vamos melhorar isso. Ah, o tito diz. Fito Serra diz, doutor André, bom dia. Existe uma razão para a codependência não ser reconhecida como doença? O que, que acontece, tu Ainda estão sendo estudos, inclusive pelo é, DSM, que é um, é um direcionamento de avaliação é, de, sobre doenças, tá? como a codependência está relacionada com uma dependência emo emocional excessiva, traz tá? como uma doença, tá? um traço de personalidade é, dependente. Então, ainda está sendo. Feito estudos para que possa colocar isso como um fato maior de maior clareza, como um diagnóstico, como uma doença, tá? Então ainda estão sendo feitos trabalhos desta forma. Quero agradecer a todos vocês aqui pelo seu carinho, pela sua participação. Vamos finalizar aqui o nosso café com a nossa oração de hoje, lembrando que amanhã temos jornadinha dupla, tá? De manhã café com André e à noite a nossa live, né? Superando as recaídas. Vamos lá. Senhor Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado, Senhor, por mais um dia estarmos todos juntos aqui na Sua presença, Senhor. Obrigado pela oportunidade que eu tenho de ser um instrumento, Senhor, de orientação, de apoio e de esperança para tantas famílias que estão vivendo o desafio da dependência química. Senhor, Senhor que é um Pai, né, um Deus amoroso de compaixão, tocar, Senhor, na vida de todos os familiares que estão sofrendo, Senhor, com seus entes queridos para que eles possam estar alimentados com a sua sabedoria, com a coragem, Senhor, e aumentando a sua fé, para que possam agir e praticar mudanças. Senhor, tem de compaixão, piedade de seus filhos e filhas dependentes que estão vivendo, Senhor, ainda né, sobre a escuridão de suas visão, sobre a cegueira daquilo que não consegue enxergar, ver, de uma vida diferente, Senhor, do que estão vivendo. Que eles acordem, desperte para mudanças de seus comportamentos, da visão de vida e para a libertação dos vícios que vivem limpos. Senhor, sustentai, dai força, Senhor, para que de fato as pessoas dependentes químicas que estão vivendo a sua luta diária e manter-se limpas e manter-se como pessoas que estão mudando os seus comportamentos, para que não desistam, Senhor, que acreditem, que alimentem-se si a fé, a esperança, Senhor. De dias melhores e que não duvidem que são merecedores de paz, tranquilidade e serenidade. Assim vos agradecemos, Senhor, o nome de seu Santo Filho, Jesus Cristo. E assim também, Senhor, vos pedimos no santo nome de seu Filho, Jesus Cristo. Amém. Juntos somos mais fortes. Sendade sempre. Um grande abraço e até amanhã no nosso Café com André. Fiquem todos com Deus e até mais.